Glória a Deus. Deus bendiga a igreja. Não, não, não. Parece que vocês não desayunaram hoje. Não? Glória a Deus. Aleluia. É uma, é uma hora um pouco difícil para nós ministrarmos, porque a gente já, as lombrices já estão peleando aí dentro de, de sua pança, verdade? E. Usted ya está sentindo el olorcito aí de la comida que se está cocinando. Merda, <laughs> é verdade, <mano? risos> E este é um problema e aí nós outros vamos estar ministrando e os irmãos pastor, termina rápido, por favor, que, Não? Pero hermanos, estamos en la presencia del Senhor. Amém. Damos graças a Deus por este privilégio de estar aqui. Eh, Pela confiança de nosso irmão, primeiramente, nosso irmão pastor Joel Freire, aleluia, nosso irmão pastor Davi, e também, aleluia, eh, os irmãos que nos dá esta oportunidade de poder ministrar a ustedes, amém? Aleluia. Vamos ler para que você não esteja muito tempo em pé, eu vou ler aqui, irmãos, no livro de São João, no capítulo 4. Já foi mencionado. Pero, nós queremos ler aqui no capítulo 4, versículo 35. Amém? Para glória e honra do nome Santo do Senhor. Aleluia. Quando todos se encontrem, digam Amém. Amém. Aleluia. Disse assim na palavra do Senhor: Não desci vós, a um falta quatro meses para que chegue la cega. E aqui os digo: alzan vuestros olhos e mirar nos campos, porque já estão brancos para a cega. Amém? Amém? Glória a Deus. Até aí, não pode ocupar o seu assento. Nos ponemos um pouco nerviosos, irmãos, porque nós sabemos que há irmãos que talvez eh, poderia desenvolver este este tema eh, muito melhor que eu. Aleluia. Pero Deus nos permite estar aqui e glória a Deus. Vamos tratar de fazer lo melhor para a honra e glória de Cristo Jesus. Amém? Glória a Deus. Somente que eu tenho pena, não? de cada um de vocês, irmãos, porque antes de nós outros ser pastor, somos também ovelhas. E como ovelhas também temos que eh, escutar a palavra do Senhor também, amém? Somos servos. Muita graça, irmão. E somos servos. E como servos também temos que estar eh, em obediência a nosso Padre Celestial em no que o Senhor nos chamou para honrar e glorificar o Seu Santo e Bendito Nome, amém? Glória a Deus. La missão, mano, O tema que nos foi entregado, eh, juntamente com este tema que estamos vendo, é es o campo blanco de mi missão. O campo blanco de su missão. Amém, igreja? Amém? Pensei que estava solo também. Aleluia. O eh, que é isso na missão? Missão, manos segundo o dicionário, é um encargo que uma persona recebe de fazer uma coisa em um lugar determinado. Missão, objetivo que uma persona deve alcançar por encargo de outra persona, em este caso Jesucristo. Cristo. Amém? Sinônimos de missão é uma persona comprometida. Não ter compromisso é uma tarefa, é um trabalho. E o Senhor Ele delega este trabalho a cada um de nós que estamos aqui, que é uma missão, um trabalho, uma função, um encargo, um propósito. Amém? Que uma pessoa deve cumprir. Nós outros uh, conhecemos, vocês conhecem. La palavra de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, que dijo: Id por todo o mundo e predicar o Evangelho a toda criatura. Amém, igreja? A toda criatura. Este é es o mandato do Senhor para nossas vidas. É uma ordem. Amém, igreja? Aleluia. E no que nós necessitamos e temos que obedecer este mandato. Temos que obedecer esta ordem e a palavra obedecer, irmãos, sempre nós outros temos tratado com a igreja sobre la obediência e eu sempre digo a la igreja desta maneira: nós outros que somos padres sempre queremos que nossos filhos nos obedeçam. e sempre estamos batalhando com nossos filhos que nos obedeçam, verdade? Sim ¿Sí ou não? Pero muitas das vezes, quando a gente habla para nós para que nós también também muchas muitas vezes nós nos enojamos. Certo? Sim. Sí. Sim sí ou não? Sim, sí, nos enojamos. Quem es é este para mandar a mim? Quem es é este para dizer o que eu tenho que fazer? Aleluia. Mas se si nós, aleluia, nos ponemos, aleluia, é. Eh, eh, Vamos dizer assim, a característica de Jesus em nossa vida em humildade. nós outros vamos obedecer, irmãos, com amor, aleluia, com graça, e nós outros vamos ser bendecidos. Amém. Jesus foi humilde, ele obedeceu la ordem de seu padre. Quando é seu padre, mano, ele sabia para que o que ele venia a ser aqui nesta terra. Mas mesmo assim, ele não se negou a venir e obedecer a seu Padre Celestial. E muitas das vezes, quando o Senhor nos disse para fazer algo, nós nos enojamos. Às vezes eu oro e digo, Senhor, perdona-me, porque eu não estou fazendo o que Tu queres que eu haga e muitas das vezes também pido o Senhor perdona porque muitas vezes eu estou fazendo coisas que Tu não queres que eu haga, amém, igreja? Pero que é também uma missão, um poder que um governo dá a uma pessoa, especialmente a um diplomático, para ir desempenhar um trabalho em uma determinada função em algum lugar. E Deus nos chamou nós nos, nos nombramos como ministro. E o ministro ele tem uma missão, ele tem um trabalho, ele tem uma tarefa. Amém, igreja? E esta tarefa, esta esta este cargo, este encargo não nos deu el homem. Foi Deus que nos deu este encargo. Foi Deus que nos chamou para praticar e para ser esta obra. Aleluia. Hoje em dia, fíjate, te vou aqui também ler qual é minha missão como ministro ou como servo no capítulo 15 do Evangelho de São João no versículo 14. Perdão, 14 versículo 15. Vou ler 14 15 e 16. Disse assim: Vosotros sois mis amigos, se si aceis Lo que eu os mando. Versículo 15. Já não os chamarei servo, porque o servo não sabe o que hace seu senhor. Mas os hei chamado amigos, porque todas as coisas que oi de meu Padre, os he dado a conhecer. A su nombre? Glória. Aleluia. Não, olha, eu te chamarei, amigo, se você hace o que eu mando, que você haga. Agora, versículo 16 diz assim: Não elegiste vós a mim? Eu elegi vos para que vaias e dê frutos. Amém. E vuestro fruto permaneça para a vida eterna. Há uma recompensa de fazer a obra del Senhor Jesus Cristo. una uma recompensa, aleluia, de obedecer la vontade de Deus, obedecer o mandado del Senhor para nossas vidas. Às vezes eu medito em lá, em aquela passagem da higueira. Não vou ler, irmãos, porque não apontei o versículo aqui. A higueira seca, aquela higueira que o Senhor foi buscar um fruto naquela higueira. E quando chegou não encontrou nada, só encontrou hojas. Sí? Porque muitas vezes, irmãos, nós podemos dizer: Eu sou servo de Deus, eu quero fazer a obra de Deus, mas muitas vezes é no mais palavras, e não há ação em nossas palavras. E quando esse Senhor não encontrou fruto naquela higueira. Ele disse para que ela cortara, mas ele vinha aterro, disse dá tempo, eu vou preparar, eu vou adubar, vou, vou pôr mais, não, uh, tem outro nome em espanhol, se não me ouvido agora. abonar, abonar graças, irmãos, aleluia, porque agora estou no meio dos brasileiros, já, já começa um pouco mesclar um pouco o português, <laughs> mas em novo México era puro espanhol, espanhol americano, verdade? Para a glória de Cristo Jesus. E então o Senhor deu tempo para que aquele vinheteiro abonasse a higueira para que dera fruto. E digo se não dá, você pode cortá-la. E Jesus disse: Aleluia, eu sou. Em capítulo 15 de São Juan. Vamos dar vamos capítulo 15 de São Juan. Aleluia. Eu sou a vida verdadeira e meu padre é labrador. todo pampa que em mim não leva fruto, lo quitará. Lo quitará. Aleluia. E eu tenho medo desta palavra. Eu tenho temor em meu coração por esta palavra, porque o Senhor me chamou para uma missão. Eu não sei, você, mas o Senhor me chamou para uma missão. Aleluia. Lo quitará e todo aquele que leva fruto lo limpiará para que leve mais fruto a su nome. Vosotros estáis limpios por a palavra. El senhor nos ha dado palavra. Este ministério está tratando de eh, eh, capacitar cada um de nós mesmo que talvez você já foi pastor em, em outra parte, pero quando você se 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 juntou, se uniu ao ministério Belém, Aleluia. Você ha recebido a capacitação para ser talvez mais do que você fazia antes. Porque eu digo uma vez para o pastor Joel: sempre me gostou o Ministério Belém, porque é uma das igrejas mais séria que eu he encontrado. Eu encontrei encontrado muitas igrejas, já he visitado muitas igrejas em México, em Brasil também. Pero, irmão, aqui sim, sí, tem palavra. Aqui sim tem a de acordo com as escrituras sagradas, não como o e aí fora quer torcer e fazer de sua própria maneira, como eles querem. Aleluia a seu nome, a igreja. Sua missão é mostrar ao mundo como será o reino de Deus e continuar com a missão que Jesus Cristo, aleluia, de Jesus Cristo, falando da graça e do amor de Deus. Pablo, no capítulo, no, no, em 1 Coríntios, capítulo 9, versículo 16, ele diz assim, Pois, se si anuncio o Evangelho, não tenho por que me gloriar, porque me é imposta necessidade, esta necessidade. E ai de mim, se não anunciare o Evangelho. A seu nome? Aí, versículo 17, ele diz: Por lo qual se si eu hago de boa vontade, recompensa tendré. pero se si, pero si de mala vontade, a comissão me ha sido encomendada. Você foi chamado por esse Senhor, sim sí ou não? Com todo o respeito que nós temos a nosso irmão Pastor Joel. Você não foi chamado por el Pastor Joel para esta obra, você foi chamado por esse Senhor. Eu me acordo, irmãos, que quando eu aceitei a Cristo, eu aceitei a Cristo em 1979, final de 79 para 80, e me acordo que eu já tinha, não, foi uma uma, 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 uma igreja de, de tabla que nós outros chamamos aí em Brasil de uma favela, não? Quando eu via, eu via mais dentro da igreja do que fora. Pero era uma igreja sencilla, não era del de, de ministério Belém, pero tenía a mesma doutrina, igualito el ministério Belém. E eu, um dia, hermano, eu era um borracho, eu estava muriendo com aquela enfermidade del hígado. E uma persona me invitou a ir a la igreja. E quando eu fui a igreja, o Senhor me sanou. O Senhor me libertou, é mesmo dia, irmão. É Senhor me quitou todo o vício que eu tinha para a glória e a honra del Senhor. E eu empecé pensei, pensei a me involucrar em la obra. Empecé a salir para evangelizar, aleluia, hablar de Jesus aí nas favelas, em las calles. Quando chegou um tempo, mi pastor, o Senhor já está com esse Senhor naquele tempo quando aceitei a Cristo ele digo nós outros fomos bautizados, depois que aceitamos a Cristo nos batizamos praticamente seis meses e depois a igreja era pequena o pastor digo nós outros necessitamos uma pessoa que cuide do evangelismo então ele disse, irmão, vamos consagrar um irmão aqui como evangelista, porque naqueles tempos, irmão, não é assim como hoje, não é verdade? Tem instrução e tem enseñanza para que a pessoa é capacitação para a pessoa ocupar certo cargo, mas naqueles tempos, irmão, as coisas eram mais rápidas, não? Necessitamos um irmão em tal parte, vamos consagrar este irmão, não porque ele é bonito porque habla melhor, não, mas porque sabemos e sentimos que ele tem algo, que Deus lo ha amado. e meu pastor digo, mano, nós vamos consagrar a usted evangelista e eu digo não pastor, eu não quero, eu não quero pastor, eu não estou preparado pastor para ser evangelista nesta igreja e ele digo não mano não, nós outros já oramos, nós outros já pedimos senhores, senhor, e o senhor disse que sim, Você vai ser evangelista, eu digo não pastor, não quero Chegou o dia que ele nos iba a apresentar à Igreja e nos iba a consagrar. O que passou, irmãos? Naquele dia eu digo: não vou. Eu não vou ao culto. Eu não vou à Igreja. Eu não vou. Eu não estou preparado. Não é possível. Eu não estou preparado. E me pus a orar. Dobrei rodia e empecé a orar. Irmãos, era já quase hora do culto para a consagração. Quando eu estou orando, porque quando você ora Deus habla contigo. Há gente que às vezes diz assim: há ah, pouco Deus habla com você. Você é um frigoleiro aí, como eu, não comedor de frijoles. Pero eu digo se você busca de Deus, se você clama a Deus, se você ora a Deus, Deus te usa. Amém. E Deus habla contigo. E quando eu estou em oração, o Senhor digo não reúse recibir a consagração, porque não é o homem que te está llamando, sou eu que te estou chamando para esta obra. Naquela mesma hora, irmão, eu me levantei, era estava tarde para o serviço, sim, sí, Senhor, ahora mesmo, e fui para a igreja. Foi quando o pastor nos apresentou a la igreja como evangelista. Me quedé aí nesta igreja por algum tempo e depois nos trasladamos para a igreja. Belém, Assembleia de Deus, Ministério Belém. Aleluia. Então foi Deus que te chamou, foi Deus. Se você tem esta convicção que foi Deus que te chamou, escute a voz do Senhor para ti e haga o que Deus quer que os te haga. Aleluia. Seja produtivo na obra do Senhor Jesus Cristo. Eu escutei um testemunho de uma de uma mulher. Maestra de 30 anos de la igreja bautista, 30 anos, ela era maestra de missões e de evangelismo. Misiones e evangelismo, esta mulher. Pero nunca ela, em sua vida, havia ganado uma alma para Jesus. E por 30 anos ensinava evangelismo em teoria. Até que um dia, uma pessoa tuvo a capacidade de acercar-se a ela e dizer a irmã: Você tem que salir a la calle. Você tem que evangelizar as pessoas, você tem que trazer pessoas para Cristo. Você tem que saber a, a alegria, o gozo de ver uma persona salir de la calle e venir a los pés do Senhor. Oh, aleluia. Aquela hermana que predicava por teoria, ela salió a la calle e por meio de seu evangelismo, uma pessoa aceptó a Cristo e ela sentiu la alegria de ver uma alma venir a los pés do Senhor. Então, nunca mais ela hablaba por teoria, agora ela falava por la práctica que ela tenía. A Bíblia diz que quando você evangeliza e vende as almas para o Senhor, há festa em el cielo festa em el cielo por uma alma que se arrepiente. Aleluia. E essa alegria também tem que estar em nosso coração. Eu não me conformo. Amém, irmãos. Houve um tempo há tempo que muitas vezes nós outros sabemos que parece que nenhum, nenhuma pessoa vem para aceitar a Cristo, parece que passa vez ano sem nenhuma pessoa aceitar a Cristo dentro da de igreja. E quando eu comecei a ver isto, eu eu dizia: Senhor, eu não quero estar improdutivo. Que hago, Senhor? Que hago? Aleluia. Todo tem seu tempo, claro, todos têm seu tempo. Às vezes tem tempo de, de echar pedras e tempo de recorrer pedras também. Tempo de abraçar e tempo de alejar-se, de abraçar. Amém? Todo há seu tempo e para Deus também há seu tempo. Mas nosso tempo é essa hora o tempo da igreja. Mas não, mano, não vou poner solamente tempo de la igreja. É tempo tuyo, mío e tuyo também, mano, de não callarnos e hablar do nome santo do Senhor Jesus Cristo. Uia. Bendito seja o nome do Senhor. Quando uma pessoa recebe uma missão, esta pessoa trata de levar a cabo até o final. Porque se você queda na metade, o Senhor diz, qual é o rei que vai partir à la guerra contra outro rei? E não primeiro não se assenta para fazer as contas, se vai ir com 5 mil ou com 20 mil contra o outro rei que vem contra ele. Aleluia. Para que em meio da batalha ele Perda a batalha e a gente se vai burlar. Aquele também que começou a construir e não terminou, derrou por la metade. Deus não te chamou para que você se quede por la metade. Deus te chamou para que você vá até o final, irmão, porque em el final está tua recompensa. Tu recompensa não vem de hombre. Tu recompensa vem del Senhor. Como diz o nosso irmão pastor que nos antecedeu. Deus é um Deus galardonador. A seu nome e a nós outros aleluia a pessoa faz o que seja para cumprir a missão Bueno, aqueles que têm aleluia a idea ideia do que seja receber uma missão receber um encargo a pessoa que recebe uma missão quita sua mente das coisas que lhe pode impedir de cumprir tal missão e deve enfocar-se em en ella em primeira em Coríntios, capítulo 9, versículo 25, disse: Todo aquele que luta, de todos se abstenha. Aleluia. Eles, em verdade, para receber uma corona corruptível, pero nosotros una corona incorruptible. E nós sabemos, irmão, que nuestra recompensa não é essa aqui. Eu, eu fui assim, mano. muitas vezes eu também queria ser aclamado pela gente, receber os halagos de las personas. Oh, irmão, que bendição que é você! Oh, como você predica bem. Pero eu descobri, mano, que la glória pertence ao Senhor. Aleluia, a honra e a glória para ele. Se ele te usa, aleluia, glórias a ele. Se ele não te usa, glórias a ele também. Mas nós seguimos servindo a ele com todo o nosso coração. Aleluia. E no capítulo 4 mesmo, do vers versículo 31, entretanto os discípulos le rogavam, dizendo, rabi, come. Aleluia. Él les dijo, não tenho uma comida que comer que vos outros, tenho, perdão, tenho comida que comer que vos outros não sabeis. Então os discípulos decían: uno a otro, le habrán traído algo de comer? Jesús lhe dijo: mi comida. Mi comida és es que haga a vontade del que me enviou e que acabe sua obra. Muita gente quer ser como Pablo, ter conhecimento de Pablo, pero não quer passar pelos sofrimentos que Pablo passou em seu ministério. Por isso, hoje, não há lá igrejas, há muitos. Muitas, que, muitas gente que querem ser estreias del púlpito, verdade? mas não querem ser servo em las cais. a seu nome e a nós outros aleluia o senhor é bueno muitas vezes quando nós outros somos chamados irmãos Tu esposa, tus hijos, tus parentes, tus amigos, tus irmãos em Cristo não vão entender tua missão, ou seja, a minha missão, quando Deus te pede para que deixe todo, para cumprir e sua sua missão, vêm-las perguntas de que vamos viver, que vamos comer, que vamos a vestir, de donde virá nosso sustento e então se nossa fé começa a decair-se. E nós outros começamos a preocupar-nos e quitamos los ojos de Jesus e de suas promessas. A seu nome. Aleluia. Bueno, isso eu já escutei há muitos anos aqui nos Estados Unidos, que de, de 100 pessoas que estão em el em, em instituto bíblico, de 100 personas, somente 10 se quedam em el ministério. Porque quando estão estudando, eles pensa que o que que você quer quando você se forme em Instituto Bíblico, ah, eu quero pastoral na igreja de 500 pessoas. Outro dizia de, de mil pessoas, entende? Aleluia. Pero eles viram que não é por falar, Irmão, Lá quando você está verdadeiramente com a mão enlarrado, lá coisas cambia. Amém? A situação cambia. Amém, igreja? Porque uma coisa é falar, outra é exercer. Aleluia. Portanto, irmãos, nós não podemos dizer solamente para que a gente lo haga, mas nós também temos que nos involucrar também na obra do Senhor. Salir em las calles. Você viu este vídeo que o irmão passou? Não é somente aí, irmãos. Aqui também, cerquita, tem uma cidade que se chama Imócali, onde nós outros, às vezes hacemos serviço na CAI. Sabe que eu encontro aí, irmão, pessoas, borrachitos, drogaditos, que eles se assentam para escuchar a palavra na Nakai, aí na plaza. E quando eles vêm pedir oração, eles vêm orando. E muitos deles, quando nós estamos orando por eles, eles nos dizem. Eu fui um predicador em Guatemala. Eu prediquei a palavra. Eu era cantante. Eu era músico. Mas agora mira minha situação. Este é es um país bueno. Sim, sí, é bueno. Pero também engana a la gente. Confunde a la gente, principalmente se si a persona não põe sua mirada em Jesus Cristo e põe sua mirada na riqueza. E você sabe muito bem que a palavra de Deus nos disse: não podemos servir a dois senhores, porque vamos agradar a um e entristecer a outro. Não podemos servir a, ao Senhor, a Deus e a Mamon, que é o Deus de las riquezas. Quando nós outros chegamos a, a, a Albuquerque, nós outros fomos para ajudar uma igreja, ali, irmão, a igreja de las assembleias de Deus. Ligada ao ministério americano, pero quando nós estamos aí, em esta igreja, por falta de dinheiro para pagar a renta de local, e nós estamos vivendo em um quartito, mais ou menos doble do que aquela carro de, de la bateria, eu, minha esposa e minha hija, eu cheguei aos Estados Unidos com 600 dólares, e eu digo para as pessoas: eu não vim aos Estados Unidos por dinheiro. Eu vim porque o Senhor me chamou. Porque há, há 15 anos atrás, não, quando eu cheguei aí, era 15 anos, quando eu aceitei a Cristo em anos 80, o Senhor usou uma pessoa em profecia e me disse: Te voy sacar de tu país para países lejanos, para que prediques minha palavra. Amém? Amém. Quando passou 15 anos que o Senhor cumpriu esta profecia e nos nos trajo aqui para Albuquerque, no Novo México. Aleluia, nós outros fomos viver em fundo de uma igreja. em um quartito. Com um ano, aquela igreja por falta de, de dinheiro para a renta, para o alquiler, ela se fechou, nós outros quedamos sem igreja. Minha esposa chorava dia e noite. Vamos regressar para Brasil? Vamos regressar? Vamos regressar? Vamos regressar? E eu digo não posso regressar, porque o Senhor disse que tem uma obra com nós neste lugar. O Senhor me entregou na missão e eu tenho que cumprir esta missão. E ele dizia: Vamos entregar, vamos nos entregar à imigração. Pero eu digo: Nós não necessitamos nos entregar à imigração porque estamos legal aqui neste país, não estamos ilegal. Não vamos allá, dizemos que não temos papéis e eles nos, nos paga o boleto de regresso a Brasil. Pero eu dizia: Não, não dá. Quando a igreja se cerrou, começamos a orar em casa. E eu comecei a orar em casa e digo: Senhor. Tu me trajo a este lugar e agora, Senhor, mira a situação como estamos. De repente, empezamos a, a visitar algumas igrejas de las assembleias e chegamos a uma igreja de las assembleias que estava aí. Um hermano nos invitó porque iba a cantar e, e, e nos levou aí. E quando nós estamos aí, irmão, está em la hora da alabança, a hora de los cantos. E eu estou com minhas manos levantadas. E o Senhor disse: Eu quero que você se quede aqui nesta igreja. Aqui nesta igreja você tem que quedar E eu abri, Senhor, eu sei, agora eu entendo. Pero toca no coração de minha esposa também, se si es é aqui que tu que nos quer, porque ela quer regressar para Brasil. Y, y, y e quando chegamos na casa, minha esposa me disse: Sabe que, Gilberto, me gustou esta igreja, vamos quedar-nos aí? Eu digo: Esta é es a resposta, esta é es a confirmação que eu pedi ao Senhor. Eu fui para esta, congregar nesta igreja. Com três meses, houve um problema de família já, e o pastor renunciou. Deixou a igreja assim, sem pastor, somente os diáconos. E eu, hermano, eu falo mal o espanhol agora, mas naquele tempo eu falava muito pior. <laughs> e, e, e os hermanos se acercaram a mim e Hermano, nós queremos pedir que você, porque nós já temos a credencial toda da igreja americana. Ele disse: Nós queremos que você se quede aqui nos ajudando nesta igreja. Eu digo: Parece que todos estão de acordo, glória a Deus. Eu ajudo, até que venga outro pastor. Eu digo está bem, mano. E, irmão, foi uma batalha. E eu, eu dormia com audífono, escutando a Bíblia em espanhol, e mano, lá noite e sonhava predicando em espanhol, <laughs> lendo e escutando, lendo e escutando. Eu digo Senhor, ajuda-me, ajuda-me, ajuda-me. E também tinha que aprender inglês. E orava Senhor, abre minha mente. E ele, Senhor, me ajudou, irmãos. Agora, quando eu estou aí ajudando eles, estava ajudando por um mês, quando eu estava ajudando por um mês, um dia pela manhã o Senhor me despertou, e eu não fui trabalhar, era um sábado, estou de rodilho orando, clamando ao Senhor, clamando ao Senhor, e vindo a voz do Senhor e me disse, te vou entregar uma uma obra, e você não reuse receber esta obra. Eu digo, Senhor, que obra seria esta? Quando me levantei de oração, tocaram na porta. Quando tocaram na porta, que eu abri a porta, estavam los diáconos da igreja. E los diáconos entraram e dijeron para mim: Pastor, nosotros já não queremos que venga outro pastor. Nós queremos que você se quede de pastor com nós. Eu digo, se si é a vontade da igreja, eu me quero. Falou com o presbitério de las igrejas americanas, todos eles estiveram de acordo, e eu me quedé pastoreando esta igreja por 23 anos. Com lutas e pruebas, com divisões, entende? Com traições também com difamações. Pero o Senhor sempre é conosco. Me perdoa dizer, irmão. Se corre pela internet. Aquela aquelas verdade, aqueles ditos que estão pondo na internet. Não, que pobrezito dele pastor, você não está em el sapato del pastor. E, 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 e tem pastor que está usando isto para, é, como se diz, sensibilizá-la, na igreja. Oh, irmãos, vocês não sabem como eu sofro. E os pastores estão sendo de vítima. Eu digo para os irmãos: os pastores não são vítima, nós temos Deus a nosso lado. Nós temos que parar de estar orando, ou usando estas coisas para impressionar a gente, porque é um privilégio, aleluia, poder servir ao Senhor com todo o nosso coração, com toda a nossa força. Levante-se, aleluia, em na força del Senhor e haga a obra que ele te ha chamado. Porque tu recompensa não vem de homem. Tu recompensa não vem com todo o respeito a nosso pastor Joel. Tu recompensa não vem de pastor Joel, mas você tem um, algo a em tu favor. Você está em um ministério que te está apoiando tu ministério. Tu ministério e você deveria, aleluia, dar graças a Deus. Aleluia. E eu estou aí, mano, 25 anos solo. Sem nada, os presbíteros de la igreja americana, irmão, nunca chegaram para nós e disseram assim: Você necessita um, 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 um galão de leite, por exemplo? Nunca me disseram isto. Eu tive um tempo que não tinha nem para pagar a renta. Mas o Senhor nunca me deixou vergüenza. O Senhor nunca me deixou faltar. Eu me acordo, irmão, nós já estávamos com uma igreja praticamente de 200 pessoas. Quando começou a crescer a igreja, nós outros rentávamos, aquilávamos de uma igreja americana. Quando começou a crescer a igreja, os americanos começaram a, a mirar para nós outros e disseram, Nós outros já não queremos vocês mais aqui. Vai-te, vamos, vamos de aqui. Aí, aquilamos um local mais ou menos grande e Deus começou a dar crescimento e começou a preocupar-se com os pastores da cidade. Los pastores vinham para saber que que aquele irmão Gilberto está sendo que a igreja dele está crescendo e de a nós outros não. Eu digo não estamos fazendo nada, irmão. estamos de ayuno e oração, porque muitos chegaram para mim e disseram assim, irmão, você vem para cá para, para dirigir a igreja, mas sabe que, irmão, aqui é muito difícil, irmão. Aqui há é muita bruxería, aqui há é muita xixeria, aqui tem muito os índios que fazem seus rituais e, e aqui é difícil. Eu digo assim que Deus que os te serve, que os te serve. Pastores me disseram isto. Eu digo para eles que Deus que você serve, o Deus que eu sirvo para ele não tem bruxo ou esse ser, irmão. Aleluia! O poder de Deus é maior do que nós outros imaginamos. E quando estamos nesta igreja, nos passou algo. Dirigindo a este trabalho, nos passou algo. Alguém nos dividiu a igreja com mentiras e levou as pessoas que mais ajudava com as finanças em la igreja. Vem? Aí outra parte e eu vou depois volver a esta parte para que usted sepa como que Deus trabalha. E eu fui orar e estamos orando e perguntando, Senhor, e agora como vamos pagar o alquiler desta deste local, Senhor, tão grande. Já venia pastores, irmãos, Pastor Gilberto, quero ver você. E começava a mirar para a igreja, para o salão, e desenhando aquele salão. Irmão, como é que você vai fazer com este salão? Eu digo, nós vamos seguir com a obra. Foi dividida, mas nós outros vamos seguir com a obra. E pensava, como? Se metade da igreja se foi. E eu estou orando, e o Senhor disse. Por que você que me está, está clamando a mim? Sabe o que? Eu digo, Senhor, como vamos pagar o alquiler? Senhor, como vamos pagar os biles de igreja? Sabe que o Senhor me disse? Levanta e vai a México para evangelizar. Eu digo, Senhor, nós não temos nem dinheiro para pagar aqui. Como que eu vou a México? Confia em mim e você vai ver. Irmãos, fuimos a México. Abrimos duas missões em México. Para a glória e a honra do Senhor Jesus Cristo. Entramos em la rádio. Hacer programa na Rádio em en México. Em en Albuquerque, entramos na en televisão. Hacer programa na televisão. Dinheiro, não me pergunte de onde é. Porque nem eu sabia de onde vinha o dinheiro para pagar todas estas coisas. E Deus nunca nos deixou avergonzados. Porque Deus é Deus. John Leno, Deus não te vai deixar avergonzado. Só você confiar em Ele. Já vou terminando, irmãos. Mira. Eu estava Quando eu cheguei a eu estava trabalhando em uma companhia de limpiar banhos. Eu limpiava banhos, varria, mapeava, lavava carro para poder sostener minha família. Limpiava carro, limpiava jardim, estábulo de cavalos. Aí consegui este trabalho em um, em um periódico, em um, um jornal aí periódico de da cidade, muito grande, e eu trabalhei dois anos naquele periódico. Primeiro ano sem papel, não tinha, todavía permiso de trabalho, pero Deus me abriu a porta. Segundo ano já tinha o permissão de trabalho. Quando estava chegando ao final de los dois anos, o Senhor me decía: saia de seu trabalho. Porque eu não trajo a você aqui para trabalhar para o homem, eu trajo você aqui para trabalhar para mim. O Senhor me dijo: ou que você cree ou não creia. Porque tem cristiano que se diz pentecostal e não cree que Deus habla. Duda. Mas o que Deus me ha hablado a mim se ha cumprido. Por isso eu estou aqui para a honra e glória do nome santo do Senhor. Amém. Sale de trabalho eu digo, mas Senhor, do que vamos viver, minha família? Eu tenho que de, mi, de, de departamento, Senhor, eu tenho que pagar o carro, Senhor, eu tenho que dar de roupa para minha hija, para minha esposa, que hago sapatos, Senhor, que hago, Senhor. Confia em mim. Ali princípio eu não quis sair. salir. Eu digo, não, Senhor, não vou sair. Sabe o que aconteceu? Empecé a me enfermar. Empecé a me enfermar. Eu ia para o doutor, o doutor, Deus tem não tem nada. Volvia a trabalhar, me sentia mal, tinha que me assentar la silla. Às vezes me despertava em la mañana, hermano, para ir trabalhar, e, meio do caminho, eu a trabajar, en medio del camino empezaba a sentirme mal, tenía que regresar para la casa. E o Senhor dizia: sal de su trabajo". Eu digo: "Senhor, como é que vamos viver? El Senhor, confia em mim, confia em mim, confia em mim. Então eu digo: Bueno, Senhor, vou fazer uma prova. E eu fiz uma prova. E a prova foi: Senhor, eu vou pedir uma licença para meu patrão. Se ele me dá a licença, é porque eu tenho que seguir aqui neste trabalho. Se ele não me dá a licença, então eu sei que és tu, Senhor, que quer que eu realmente saia de aqui. E eu lo isso. irmão, estamos a os irmãos ou podemos continuar? E eu cheguei para mim patrão e digo, mira, eu necessito na licença. Você me dá ele mirou para mim e digo, não. Você tem que trabalhar. Eu digo, ah, já sei que que Deus está em negócio. Sabe o que? Dá me as contas, dá me dinheiro e me vou de aqui. Quando eu saí, mano, aí é o peso da responsabilidade e a Como vou pagar as coisas? Não tenho não tenho trabalho. Como vou fazer? Eu vivi três meses. Eu isso em um contato de la companhia, la, a, a, a RAS me mandou. Irmão, eles são muito buenos Me mandou dois mil dólares. Com dois mil dólares, nós e eu, eu e minha família vivíamos três meses. Três meses pagava o alquiler do departamento, pagava o carro, comia e, e comprava a roupa, todo, certo? Por três meses. Quando chegou o último cheque, o último dinheiro em el banco, eu agarrei o cheque para pagar o alquiler e eu digo: Senhor, este aqui é o último dinheiro que eu tenho para pagar, Senhor. E o Senhor digo para sair do trabalho e confiar em Ti. Este é o último cheque, o último dinheiro, e eu vou entregar, Senhor. De hora em adelante é contigo. Irmão, foi, entreguei o cheque. Naquela mesma noite, naquela mesma noite, fomos para a igreja. Quando cheguei na igreja, os diáconos me vieram ao redor de mim e disseram assim: Pastor Gilberto. Nós outros não queremos que você trabalhe mais afuera. Nós queremos que você trabalhe somente na igreja. Nós outros vamos preparar um salário para você para que você possa estar trabalhando na obra completamente. Aleluia. E Deus nunca deixou faltar. Não vou dizer que eu vivia regaladamente, sabe? todavia compro. Tinha que comprar no thrift store, roupa para família. Pero eu não tenho vergonha de dizer. Eu comprava no thrift store. Mas sabe o que passava, irmão? Eu ia ao thrift store aí a Goodwill. Não estou fazendo propaganda, não estou recebendo para ser propaganda deles. Pero eu ia aí, irmãos. E quando chegava pastor, eu encontrei uns sapatos, uns sapatos bonito, bonito. Então você estava a 12 dólares. E eu digo, não tenho dinheiro para comprar sapato de 50, de 60 ou de 40 dólares. Vou à Trif store E fui à Trif store e encontrei um sapato noivicito, é noivicito. É Quanto é 12 dólares? Eu quero. É meu número. Até número o Senhor prepara para nós. Outros, né? Amém. Levei o número, irmãos. Pus o sapato e vou na internet para saber... Que classe de sapato é aquele? Quando eu mirei na internet aquele sapato que eu paguei 12 dólares, mano, custava 350 dólares na tenda, na, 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 na companhia. 350 dólares. E eu aí, irmão, pobrezito, mas com sim, 350 dólares em meus pés. Se eu puder vender. Não. Roupas de marcas encontramos aí, mano, roupas novas. Uma vez burlaram de nós, irmãos, e disseram, É, eh, pastor, só compra coisa em Trif História. Eu digo: Não, porque Deus sempre prepara coisas novas para nós aí, e eu não tenho vergonha, irmão. Porque para o Senhor nós temos que fazer sacrifício. Deus, isso é o maior sacrifício que Ele pôde fazer por nós. Agora somos nós que temos que fazer nossa parte. E tua missão é seguir fazendo a obra de Deus, evangelizando, ganando almas, instruindo a gente para que eles também sejam cristianos verdadeiros. Deus queria homens forrados em el fogo, homens que não tenham medo, irmãos, aleluia, de hacer a obra del Senhor, homens que não parem, mano, e estão chorando aí. Podemos chorar sim, em nos pés do Senhor Jesus Cristo, mas, irmãos não llore para a congregação, não chore, porque há muitos, mano misericórdia, como aquele homem de, de Brasília, aí, uma na igreja que tem aí, que eu não vou dizer dizer nome, que chega aí, ah, oh, manito, nós outros necessitamos de e orando parece não ser um ninho não sei como pero aleluia nós outros não devemos e não podemos fazer isto porque nós outros temos um Deus que cuida de nós outros amém igreja um Deus que cuida de nós outros e se você não há tenido esta experiência dobre mais rodia clama mais ao Senhor busca mais de Deus Ore mais, e você vai ver que grandes coisas Deus pode fazer por ti. Qual é a sua missão? Cada um de vocês tem uma missão: um na Itália, outro na Oceania, outro, aleluia, em França, verdade? É? Os irmãos, irmão na Alemanha, cada um tem, estamos em um país estrangeiro. Amém, igreja? Muitas vezes eles não nos vão entender. Quando eu cheguei a Albuquerque, fui a ser programa na televisão juntamente com outros pastores. O dono da televisão era uma igreja que tinha um canal de televisão aí. E quando eu cheguei para, para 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 falar com esse senhor para fazer programa, este senhor ele ele me perguntou de onde eres tu? Eu digo eu sou de Brasil. E o que você está sendo aqui em Albuquerque? Eu digo nos, e nós outros venimos aqui em uma missão, nós outros somos missioneiros, missioneiros, ele disse, missioneiros, América não necessita de missioneiros, ele disse, é um pastor, ele disse, América não necessita de missioneiro. o que você que está fazendo aqui, assim, ó, eu não sei, Deus me trajo aqui, e aqui nós outros vamos trabalhar para esse Senhor, mas ele dependia de nós, de nós outros pagar o programa para que sua televisão pudera ser mantenida, porque estava se decaindo. Amém, igreja? Jesus é bom, amém, igreja? Amém. Espero não eu a, não a, é ofendido a nadie, porque eu sei que muitas vezes as palavras são duras, mas, irmão, é para a glória de Deus. É para a glória de Deus. Quando nós outros necessitamos. Uma vez minha esposa em Albuquerque, quando vivíamos naquele quartito, já vou terminar com isto, nos faltou a comida. Minha esposa disse: não há comida, não há arroz, não há frijoles para cocinar. E eu digo para ela que vou a ser, não havia dinheiro também. Naquela semana eu não, não havia tido trabalho. Me despertei na manhã em ayuno. Como vivíamos ao fundo da igreja, fui ao altar e dobrei-me e estou orando e clamando e Senhor, e agora, que hago, Senhor? Que hago? Onde vou conseguir comida para minha família, Senhor? Eu não podia pedir para nem para os irmãos da igreja, não podia porque todos eles trabalhavam e era gente simples. Quando eu estou aí de rodilha, irmão, clamando a Deus, alguém tocou a porta. E eu fui abrir a porta. Quando abri a porta, havia um irmão com pollo, com arroz, com frijoles, com pão. E nos entregou. Deus conoce tu necessidade. O problema não somente no problema de nós outros, e de muitos cristianos, sabe que é, irmão, que muitas vezes nós outros queremos mais, sempre queremos mais, estamos com nossos olhos em mais e mais e muitos querem ser ricos, mas Pablo dijo: tenendo o que comer e o que vestir, esteja com isto contento. Hermanos, 25 anos, se eu vou contar todas as histórias para vocês, vocês vão quedar com pena de mim. Me vai levar a, a um apobi para comer, se você crê? Ah. <laughs> Pero, com todo isso, irmão, há gozo em meu coração. Arabá, Sekhmaná e Asuri creias, há satisfação em meu coração. Hoje mesmo recebi uma notícia de uma muchacha aí de Albuquerque porque quando eu saí de aí, nós outros saímos e o Senhor Diego chegou, final, seu tempo aqui se acabou. E o Pastor Joel nos abriu a porta para estarmos aqui com vocês, porque nós outros pertencemos ao Ministério Belém Ayá em Brasília, irmãos. E salimos e muitos Ayá não entendiam por que nós outros estávamos salindo. E eu expliquei para a igreja e disse, meus irmãos o tempo aqui já se acabou. E lá, pero muitos lloraron, oraram, muitos Y oraram. E aí se quedou os hermanos. E hoje recebi uma notícia desta hermanita que praticamente desde de 10 anos congregava conosco. Agora está casada, tem filhos e ela disse, dijo, Hermano, você me muita falta aqui. Pero onde quer que você esteja, você siga sendo meu pastor. Não é para nós outros nos enorgulharmos, ou presumirmos, ou crescer. A glória é para o Senhor. Se o Senhor te usa para edificar a vida de uma pessoa, uma pessoa que seja, na glória é para o Senhor, e você vai receber galardão por esto, de la parte de Deus, que Deus bendiga a todos. Vamos a fazer uma oração, perdona, pastor, Perdão. vamos poner sobre nossos pés. Às vezes vai venir desânimo. Às vezes vai venir tristeza. Por não ser compreendido. Quando eu fui sair de Brasil. Meus amigos não entenderam. Nem meu pastor me entendeu. Meu pastor disse: irmão, que, que loucura que você vai para os Estados Unidos com tua família. Eu digo: sim, vou, irmão. Alguns diziam: você vai e cada três meses você regressa. Outros têm que seis meses e eu digo, não, mano, eu vou. E se tenho que quedar três meses, eu quero e regresso, porque eu quero cumprir a vontade do Senhor. Vai vir desânimo, vai vir tristeza. Às vezes você vai se sentir solo, mas você não está solo. Se você está sendo na obra do Senhor, Jesus é seu amigo. Se você está obedecendo na ordem do Senhor, Jesus é seu amigo. E Ele vai estar ao seu lado todo o tempo mesmo que a gente te abandone o senhor sempre vai estar contigo, ao lado tuyo, e não te deixa solo. padre, em nome de jesus, eu pido para cada ministro, cada pastor que estamos aqui em tua presença, que tu les dê a força, a graça, a sabedoria, entendimento, senhor, do que tu queres que cada um de nós hagamos para a honra e a glória de tu santo e bendito nome. Senhor amado, compensa, recompensa cada um. Não deixe faltar, Senhor, o pão sobre sua mesa. Não deixe faltar, Senhor amado, a roupa. Tudo o que eles necessitam para ser a tua vontade, Senhor. Guarda-los, barro tus santas mãos, Senhor. protege los Senhor, de todas as chances do inimigo. Em nome santo de Jesus, eu pido por as vidas de cada um deus, ó oh Deus. Não somente por eu, mas também por aqueles que não estão aqui, que não puderam estar aqui. Aonde queira que esteja, Senhor. Alcance-los e dá de tu graça sobre a vida deles, Padre. Bendiga cada família, bendiga nossas famílias, nossos matrimônios, Senhor. E nos dá de tu graça para ser tua tu voluntade. No nome de Jesus. Te damos a graça e a igreja do Senhor disse: Amém, Pastor.